hug you. He's coming to me. Acho que ele quer abraçar você, Nicole. Que foi? Don't spit up on me again. Ih, ele quer morder você, Nicole. Não, Nicole. Não tem dente não, Nicole. Sozinho. Yeah. Oh, yeah. Like your hat? Segura ele, Nicole. I'm trying to. Segura ele. Thank you. Don't spit up on me. Spit up on your own self. Okay? Don't. Oh, Nicole. Don't bite me. Acho que ele quer dar um beijo na sua bochecha, Nicole. Dá a bochecha pra ele dar um beijo. Kiss. Oi.